gabarito na prática aí muda tudo. O gabarito na prática é chato. As madeiras são tortas. Às vezes você bate um pouquinho, ela sai. Porque assim, botar a cara pra apanhar, pessoal, é aprender. Estou trabalhando com três tipos aqui. Essa primeira é pra pegar até 25 toneladas, que são as estacas de P17. Elas são armadas com ferro 6.3. Você vê que aqui ela leva 1, 2, 3, 4, mais 4 cruzados e 4 costelas. Essa segunda é o mesmo ferro, 6.3, só que ela já vai para a estaca T20, já suporta 35 toneladas. Aí ele já aumentou o ferro, você vê, 1, 2, 3, 4, 5, mais 5 para cá e 4 costelas. E a terceira, que é essa daqui, ó, essa já vai para a estaca P24 de 50 toneladas. Então não só ele manteve os 5 ferros aqui, ele já aumentou a bitola. A gente saiu já do 6.3 e já foi pro 1. Então a gente tem 1, 2, são 4 costelas em pé. Peso em pé, 1, 2, 3, 4, 5 e 1, 2, 3, 4, 5. Mais as 4 costelas. Praticamente que a gente vai trabalhar com essa. A única diferença são dois pontos aqui que passam de 50 toneladas. Aí como a carga máxima das estacas são 50, eu teria que ter um bate-estaca muito grande para aquelas grandonas, que a gente usa o bate-estaca pequeno, se coloca duas estacas para distribuir a carga. Projetar, pô, vai pro campo. Ah, eu odeio o campo, vai pra mesa. Ah, eu gosto mesmo de cálculo de ferragem. Cara, faz o que você ama, você vai fazer bem feito. Isso não é história não, gente, ó. Quando eu passei a fazer o que eu realmente amava, eu prosperei assim. Sabe por quê? É como se você estivesse no seu lugar que você tem que estar. Talbinha com prego, bate ali, você vai travar dela, o concreto não andar com ela. Travou isso aqui, pegou a gaiola, colocou aqui dentro, vai botar os arranques, né? Que aí já é o arranque para construção. Vai fazer a baldrame vem depois, em cima, você tem uma estrutura aí, meu amigo, monstro. Na verdade, tem duas resistências a parte. É, a gente tem que preencher por aqui no lateral quando entra, né? Vai entrando, a gente vai empurrando a terra, a terra vai subindo, fica bem coesa ali. E tem a de ponta. Os pais no cálculo, você vai ter que tomar essas duas tensões ali que ela vai suportar para ter a tensão que ela vai suportar total nela. Cortina daquela de varanda? É.
Outra coisa legal, o banheiro não tem porta, você tem que abrir do lado de fora, né? A pena é do lado de dentro. Então você vai ter o acesso no banheiro aqui, você tem a banheira, aqui vidro, ó, o box, uma janelinha aqui pro corredor, com dois chuveiros, aqui você vai ter a área, só que é virado do lado de fora, aqui vai ter uma parede, tudo com espelho. E esse conceito aberto na sala, que eu acho que é o melhor, com os amigos cozinhando. Esse aqui, ó, aqui é pé direito alto, esse pé direito vai até em cima, e aqui não tem parede nenhuma, só que isso aqui não é nenhuma parede, vai ser uma, isso aqui é tudo aberto, aqui vidro para dar parede gourmet, e isso tudo aqui, ó, aquelas ilhas, já viu? Ilha que coloca, já passa, tudo aberto, tá tudo vidro, ó, vidro, com a casa bem iluminada, né? Sei lá, acabar com aquelas outras casas tudo fechado, então assim, não, tudo vidro. De ponta a ponta. Porque a gente foi virada de uma da pedra branca, que é muito bonita. E quando o arquiteto veio aqui, ele falou, cara, isso aqui vocês têm que ver. Posso, vocês vão ver. Vai olhar, né? Fazer um negócio fechado, fazer um negócio com amplitude. Entrar iluminação de dia, você tem o visual todo, entendeu? Voltem aqui depois pra. Ou seja, aqui a gente não tem nada. A gente não tem nada. Mas a gente não tem nada, mas a gente tem tudo. Porque tu vai começar a alterar o orçamento. Porque assim, qual é o primeiro passo da engenharia? O primeiro passo que a gente dá quando começa a aula, a gente não fala sobre economia. A gente não fala sobre administração, né? O primeiro passo tudo começa ali. Administração, como é que funciona, te ensinando, o que é FIB, o que é isso, o que é aquilo. Exatamente o que isso vai interferir na prática. Quando você chegar aqui, você vai ter que